Nossa, será que tá com zoom esse vídeo? Nem sei. Eu ia procurar um negócio aqui. Se você assistiu o vlog de sábado, você sabe que hoje é o mesmo dia que eu terminei aquele vlog. Se você não assistiu, vai assistir que tá muito legal. Eu fiz receitas por lá, foi super legal. Tem vlogão da Nanats. Oba! Vocês ficam felizes assim quando sai vlog meu? Tem duas pessoas que eu fico muito feliz quando sai vídeo novo. Várias, mas tipo de vlog. Lohine e Nanats. Dou prioridade, assisto na frente. E vídeos gerais, assim, eu amo vídeos. Eu amo quando a Tati Peralta imposta. Nossa, fico muito feliz. Tudo bem? Como é que vocês estão, fofinhos? É, estou procurando aqui uma pregação que a minha mãe estava assistindo. Acho que é essa. Da Joyce Meyer. Tava ouvindo, tava achando muito boa. Cadê? Ela é engraçado porque... porque as pregações dela são dubladas. E aí fica muito engraçado, olha. Nos acontecem que nós não gostamos, mas e quanto a todas as coisas de que Deus salvou você, que você nem sequer sabe? Acho muito legal, é engraçado as pregações dela. É bem assim pra mulher mais velha, sabe? Mas eu amo, ela é bem inteligente, assim, tem umas coisas que ela fala que são muito boas. E essa, eu tava ouvindo lá embaixo e Deus acabou de falar comigo através dessa pregação, então eu quero terminar de ouvir. Meus pais estão falando alguma coisa interessante lá embaixo. Deixa eu descer pra verificar, que eu sou fofoqueira, eu sou curiosa. Enfim, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos, deixa seu like, se inscreve no canal, espero que você esteja em dia com os vídeos do canal principal. Que lá tá muito legal, o vídeo de domingo foi incrível. Bom dia! Bom dia, amigos. Minha porta caiu. Eu estava... Essa minha porta aqui está desalinhada. E aí eu puxei ela errado e essa caiu. Então agora meu espelho tá aqui até meu pai chegar. Daí ele vai me ajudar a colocar lá de novo. Ai, Brasil. Vida real. Eu enfiei o Zeca ontem à noite pra dormir comigo. Ele nunca dorme, mas daí eu tava com dó, que ele tava meio choroso. Ele tá com uma cama nova e ele não tá muito acostumado com essa cama. E aí a gente sobe, agora ele tá dormindo aqui dentro. Antes ele dormia aqui nesse quartinho. De boa, quentinho, tá? Era o quartinho dele e ele sempre dormiu ali. Mas por conta do frio, fez muito frio esses tempos, nós colocamos ele pra dormir aqui dentro. Ele tava de boa, assim, vivendo a vida dele, dormindo. E aí eu comprei uma cama nova. E eu ter comprado uma cama nova deixou ele confuso. E aí a gente subia e ele ia junto lá em cima e ficava dormindo no sofá. Falei, meu, ele precisa aprender a dormir na cama dele. Aí eu coloquei a cama dele dentro do meu quarto e ele dormiu a noite inteira na caminha dele. Aí hoje eu vou colocar a cama dele do lado do meu quarto. Pra ele dormir lá de novo, entendeu? Aí eu vou descendo ela até chegar na hora que ele vai conseguir dormir aqui embaixo, nesse cantinho aqui, ó. Meu, o vídeo de amanhã, hoje é sábado, né? Bom dia. O vídeo de amanhã é um vídeo muito legal, é o de perguntas, que quando vocês estiverem assistindo já vai ter saído. Mas enquanto eu estou gravando, ainda não tá pronto, porque ele é muito cheio de efeitos. Tipo, muito, porque são muitas perguntas. Eu respondi 40 perguntas. Ele ficou enorme e aí tem um monte de coisa pra fazer, efeito pra colocar, eu quero deixar ele bem legal. E aí eu tô com preguiça de editar ele. Aí o que eu vou fazer? Eu vou enrolar. Vou ficar o dia inteiro enrolando e vou editar correndo no final da tarde. Vocês vão ver, eu me conheço. Às vezes é bom fazer umas coisas que tiram a gente da rotina e eu amo final de semana. Amo, assim, amo. E é engraçado que eu não amo final de semana pelo mesmo motivo das pessoas. Que é tipo... não fazer nada e sair. Claro que agora a gente tá na quarentena e as pessoas não podem sair, mas o meu negócio de amar o final de semana é porque eu amo meus pais, eu amo ficar com eles, eu amo a tranquilidade do final de semana porque não tem obra. Olha que silêncio delicioso. O que mais? Eu gosto muito porque eu tenho mais tempo com Deus no final de semana. Nossa, sábado de manhã eu tenho reservado pra ser meus dias, meus grandes períodos de devocional, sabe? De secreto. Tem sido incrível passar esses tempos maiores com Deus. Eu amo. Sábado à tarde é um período que eu gosto de ler um monte. Eu lembro muito, da época que eu tava começando a ler Stephen King. E na época eu tava, acho que no primeiro ano da faculdade ou no segundo. E eu lembro que eu não tinha muito tempo durante a semana pra ler, por conta de trabalho. Enfim, eu trabalhava muito com meu pai, né? E eu lembro que eu lia muito no final de semana Eu lembro do sábado à tarde, tipo, ficar ouvindo de fundinho, assim, sabe, lá no fundo a voz do Luciano Huck, porque minha mãe tava assistindo na sala e eu ficava ali fora lendo na rede. E, enfim, eu tenho um bom sentimento de final de semana, assim, tipo, no geral, de sábado e domingo. E domingo eu não preciso nem dizer, né, que quem me acompanha há muito tempo sabe que é o meu dia preferido da vida. Pelos motivos de Silvio Santos. Normalmente, quando não estamos na quarentena, é porque tem culto também, eu amo ir no culto. Mas não tá tendo. Aliás, tá tendo sim, voltou a ter culto presencial, mas eu não estou indo. Não sei, não me sinto bem pra ir. Eita, nós. Gente, esse livro aqui, ó. Nossa, acabei de lembrar que eu abandonei o vlog de leitura desse mês. Mas é que eu também li pouco essa semana. Cadê meu lápis, Brasil? Achei. Minha lapiseira, no caso. Gente, eu vou falar mais disso lá no vlog de leitura. Mas assim, quem for cristã, eu não recomendo esse livro pra quem não é cristão e pra quem é simpatizante, tipo, crente de domingo. Não recomendo, não leia. Agora, se você é cristã mesmo, você vive a sua vida pra Jesus, leia esse livro. Tá sendo um soco na minha cara, eu tô sendo muito confrontada. Tem muitas coisas aqui que... Nossa, eu não posso nem dizer o tema desse livro, mas assim... Leiam, você que é cristã, leia esse livro, Pensamentos Secretos de uma Convertida Improvável. Meu, sabe o que eu queria contar pra vocês? Falar com vocês? Meu, eu falo muito com vocês sobre muitas coisas em relação a Jesus, mas tem uma coisa que eu nunca falo. E eu acho que eu deveria falar mais. Eu senti isso do Espírito Santo, de que eu preciso compartilhar mais sobre as coisas sobrenaturais de Deus. Que, meu, eu já vivi tanta coisa maluca... que a ciência não explica, que o homem não explica, que nossos olhos não explicam. E eu nunca falo sobre isso. Eu tenho muito medo, às vezes, de escandalizar, da galera ficar meio, tipo... Porque tem muita gente sensacionista que acredita que Deus não se move mais no sobrenatural. E assim, eu vivo na prática e eu aprendi na prática que Deus se move sim no sobrenatural. Deus cura, Deus liberta, Deus fala, Deus faz. E eu já vi tanta coisa, meu... Tenho muita história pra contar, muita. Quero pensar e orar sobre isso, perguntando pra Deus qual seria a melhor forma de começar a contar, compartilhar com vocês as coisas que eu tenho vivido. Mas eu vou dar uma palhinha pra vocês, que eu acabei de me lembrar de uma situação da primeira da minha vida. Porque assim, eu já passei por todos os lados, eu já vi coisas acontecendo na minha frente que eu não estava fazendo, eu só estava do lado e eu vi. Eu já vi perna crescer... Sim, eu já vi perna crescer instantaneamente. Da pessoa tá orando, falar em nome de Jesus e a perna, tipo, crescer na hora. Eu já vi isso com esses olhos aqui, ó, eu já vi. Eu já vi um mendigo surdo, cara, que acompanhava a gente. Ele sempre ia no culto do Cineceira, que eu sirvo numa praça. Eu sirvo num projeto que chama Cineceira, que é muito legal se você for daqui de Maringá, ou se você vier pra Maringá algum dia depois do coronavírus, né? Porque, por enquanto, as nossas... ações estão meio paralisadas, a gente tá fazendo só algumas coisas com moradores de rua e tal, de levar comida, mas está parada nossas ações. Mas se você um dia vier pra Maringá, quinta-feira à noite tem culto na praça que a gente faz. E tinha um morador de rua que ele sempre ia lá assistir o culto, e ele era completamente surdo de um ouvido, ele tinha inclusive uma ferida que sangrava, a gente não sabe o que era dele, tadinho, ele usava um papel higiênico todo enrolado, assim, enfiado no ouvido. E ele ia, toda quinta-feira ele ia lá, e um dia eu estava ministrando cura no cine, e um amigo meu orou por ele. Eu tava no púlpito não, né, eu tava no negócio lá do microfone, orando por todo mundo, por cura. E o meu amigo, meu líder da minha célula, tava do lado desse morador de rua, e o Espírito Santo falou pra ele orar pelo ouvido dele. E ele foi curado. Completamente curado na hora. Ele voltou a ouvir, o sangramento dele parou, ele nunca mais... A ferida foi completamente curada. No outro dia, a gente esqueceu algum equipamento na praça, eu não lembro se era fio, se era uma cadeira, alguma coisa precisava ser buscada na praça, porque a gente vai embora, né? A gente não deixa as coisas lá, porque é uma praça. A gente tira tudo, vai embora e traz toda quinta-feira. E esquecemos alguma coisa lá que precisava buscar, e um amigo meu foi lá buscar. E ele contou, ele mandou um áudio no grupo do Zap. Chegou lá e ele encontrou esse morador de rua, e esse morador de rua tava lá no meio desesperado procurando alguém de nós. Ele não sabia como encontrar a gente, ele encontrou o meu amigo e ele falou... Eu acho que já contei essa história, não lembro. Porque ele falava assim, eu não sei o que aconteceu, meu ouvido não está mais sangrando e eu escuto perfeitamente. E naquela hora a gente soube que Deus tinha realmente feito a obra completa, ele tinha curado 100% ele. Já vi tanta coisa acontecer, meu, tanta coisa. Já vi coisas comigo, eu ser curada instantaneamente de coisas. Pessoas que não me conhecem, eu nunca vi na vida, que eu cheguei num lugar, a pessoa veio me falar uma coisa muito específica sobre mim. Já vi muita coisa, gente, do sobrenatural de Deus, muita. Já vi nódulo do seio ser curado instantaneamente. Eu não vi ainda paralítico voltar a andar e cego voltar a enxergar. Mas as outras coisas, eu tenho testemunho de um monte de coisa que eu já vi. Porque Deus se move, gente. Deus faz o sobrenatural e até hoje. Por que eu tô falando isso? Pra te dizer que Deus quer se mover no sobrenatural na sua vida. Deus quer se mover em cura na sua vida. Ele quer mostrar pra você que Ele é Deus. Ele faz as coisas pra que nós saibamos que Ele é Deus. E é muito maluco, porque a cura e essas coisas sobrenaturais sempre chamam as pessoas, né? Isso atrai as pessoas pra perto do Senhor, porque dá muita curiosidade, as pessoas não entendem. E o que eu ia contar, na real, é que a minha primeira experiência com esse tipo de coisa foi muito assustadora pra mim, porque foi uma forma de Deus me mostrar que realmente é verdade, porque Ele fez comigo. Eu tinha acabado de me converter, mesmo acabado, foi em abril do ano passado. E eu voltei pra Jesus, acho que foi em fevereiro, né, no carnaval. E eu fui participar de um workshop sobrenatural chamado Hype, que foi incrível, foi um divisor de águas na minha vida. E eu nunca tinha sido usada em mover profético, mover de dons, uma palavra de conhecimento, nunca tinha sido usada. E eu não sabia como era isso, eu não entendia nada, eu não tinha nem conhecimento bíblico pra respaldar isso. Sempre tive, assim, tipo, uma dúvida, um ceticismo, achando que as pessoas chegavam aleatoriamente, já conheciam a pessoa mais ou menos, soltava alguma coisa que era meio óbvia, sabe? E eu sempre duvidei. E naquele dia o Espírito Santo me mostrou que é Ele mesmo, porque Ele me usou pra fazer isso na vida de uma pessoa. A gente fez uma dinâmica lá onde a gente precisava orar e pedir pra Deus uma pessoa e um nome e alguma coisa que Ele quisesse que a gente fizesse. E a gente ia atrás dessa pessoa. Só que assim, a gente não sabia onde estava essa pessoa. A gente estava num lugar, nesse lugar onde estava sendo o workshop, e a gente ia pegar um carro e sair andando por Maringá pra achar essa pessoa. E foi muito sobrenatural, muito sobrenatural. Deus me deu um nome, uma dor que essa pessoa tava sentindo e a roupa que essa pessoa tava usando. E eu sabia que ela era idosa. Veio pronto, assim, o nome, idosa, a dor que ela tava sentindo e exatamente a roupa que ela tava usando, até o óculos, que era preto. Eu fiquei assustadíssima, jurei que eu tava vendo coisa, que era coisa da minha cabeça. E aí a gente saiu desse lugar, fomos andando de carro e tal, descemos num shopping que tem aqui em Maringá, descemos na frente desse shopping e na hora eu vi essa mulher. Na hora, ela era muito parecida com o que Deus tinha me mostrado na minha cabeça. E eu me cagando de medo, porque na minha cabeça não fazia sentido. Não fazia sentido eu ter uma coisa tão íntima sobre alguém que eu não conhecia. Tipo, não fazia sentido. E eu tinha acabado de começar, eu não tinha conhecimento. Pra vocês terem noção de que não sou eu. É realmente Deus quem faz, não é a pessoa que tá dando. É Deus quem faz. E aí, a gente desceu do carro, eu olhei pra minha amiga, eu falei, amiga, eu acho que é aquela mulher ali. Aí ela, vamos, eu vou com você. E a gente foi juntas, eu cheguei nela e falei assim, oi, tudo bem? A senhora vai achar isso estranho, mas por acaso a senhora conhece alguma Maria? E ela disse, não conheço nenhuma Maria. Daí eu já fiquei, tchau, vou embora. Fiquei muito chateada. Aí a filha dela chegou, ela era uma senhora e a filha dela tava junto fazendo compra. E ela chegou perto da mãe dela e falou assim, oi, tudo bem? Aí eu perguntei, eu falei pra ela, você conhece alguma Maria? Aí a filha dela falou assim, mãe, você, seu nome é Maria Aparecida. Na hora eu fiquei assim, de cara. Daí ela deu uma risadinha assim, falou, sou eu, é que todo mundo me chama de Cida. Enfim, aí eu falei, Cida, a senhora tem dor nas costas? Aí ela, eu tenho uma dor nas costas que nada resolve e tal. Eu orei pela dor nas costas dela. Ela foi curada. Na hora. Tipo, ela disse que passou a dor. Eu fiquei em choque, fiquei tremendo por uns 3 dias de tão em choque que eu tava. E assim, tudo isso é pra te dizer que Deus faz. Ele faz o impossível, Ele faz o que ninguém explica. Não sou eu que faço, não fui eu quem fiz. Foi Jesus. Ela não era crente, tipo, não tava envolvida no nosso meio, nunca tinha visto ela em toda a minha vida, nunca mais vi ela. Eu lembro que eu perguntei pra ela, tipo, a senhora acredita em Deus? Ela falou, tipo, ah, acredito, sabe, tipo, acredito. E eu fiquei, tipo, mano, Jesus te curou. E ela ficou em choque, eu fiquei em choque, a filha dela chorou. Foi assim, maluco, maluco. E eu tenho muito mais testemunho pra contar, meu, porque Deus faz o tempo todo, Deus faz. Deus faz. Jesus é incrível, Jesus tá vivo, Jesus tá mais vivo do que eu e você. Eu acredito mais em Jesus do que em mim. Eu tenho mais certeza de que Jesus tá vivo do que eu tenho certeza de que eu tô viva. Porque às vezes eu acho que eu nem tô, mas Ele tá. Eu tô lembrando, eu fiquei mal, assim, tipo, de alegria, de certeza de quem é o Deus que eu sirvo. Eu gravei um vídeo sobre o meu caderno do sobrenatural, que tem todos esses testemunhos, e eu acho que ficou meio... Eu tava lembrando agora e eu acho que ficou meio solto, assim, esse vídeo. Mas eu vou melhorar ele, que vai ser incrível a hora que sair, cara. Eu tô assim... Jesus é bom demais. Nossa, olha o tanto de pelo que soltou em mim. Hoje faz 34 anos que meu papaizinho é um estilista de vestido de noiva. E eu queria te convidar a assistir um vídeo de comemoração que eu fiz, tá aqui no Instagram. Opa, por que que foi lá embaixo? Nem sei. Tá aqui no Insta da loja. Super te convido a vir assistir, ficou super legal. Nós fizemos um throwback, assim, com várias fotos antigas. São 34 anos, meu, mais de 2.200 vestidos de noivas feitos. E... ai, muito feliz, glória a Deus. Venham conhecer pra dar uma forcinha. Amigos, deixa eu mostrar pra vocês um negócio que eu mostrei lá no Instagram e que fez o maior sucesso. Minha mãe de noiva, que na verdade sou eu, não é ela, eu que casei. Cadê a foto? Tem uma aqui, gente, que tá idêntica, que eu postei lá no Instagram, vocês ficaram tudo em choque. Olha aqui. Fala se não sou eu, Brasil. Igualzinha. E aqui meu paizinho. Ai, lindos. Esse vestido, gente, meu pai que fez. E ele escondeu dela até o último minuto, vocês acreditam? Que ela descobriu o vestido de noiva dela no dia que ela foi casar. Nossa, gente, é muito parecida. Tem uma aqui também, que... do casamento no civil. Aqui. Não, não é isso. Aqui. Ai, que coisa mais fofa, minha avó. Oh, minha avó, mamãe, papai, uma amiga do meu pai, meu tio, que mora em São Paulo. E meus padrinhos, tio Richa e a tia Gilza. Ela é irmã da minha mãe e ele é irmão do meu pai. Olha aqui. Igualzinha eu. Minha mãe fala que o nariz dela era maior, né? Do que o meu. Mas é bem parecida. Ela não tem mais esse nariz, gente. Ela fez cirurgia. E quem me acompanha há muito tempo, desde antes do canal de vlogs, da época dos trabalhos da faculdade, quem lembra desse? Que foi um trabalho que eu fiz inspirado no casamento dos meus pais, no vestido de noiva da minha mãe. Foi no segundo ano da faculdade, olha. Fiz tudo uma árvore genealógica. Olha eu, João Pedro. Aqui é da minha mãe. E aqui o do meu pai. E o trabalho foi inspirado no vestido de noiva da minha mãe, que a história é ótima, né? Dela não saber e tal. Qual que era o vestido dela, meu pai que ter feito. E... essa foi a criação moderna que eu fiz, inspirada no vestido da minha mãe. Ah, eu amo essa criação, ficou linda. Queria muito ter feito o vestido de verdade, mas acabou não dando tempo e eu não fiz. Ai, gente, esses trabalhos de moda são muito legais. Nossa, eu lembro que eu saí pegando todos os álbuns da minha avó. Ó, meu avô, minha avó, seu pai da minha mãe. Olha a minha mãe! Igualzinha eu, gente, igualzinha. Ai, só foto linda, gente. Meu pai, que gato, que fofinho, menino. Tinha 14 anos nessa época. Olha aqui, essa foto eu amo, gente. Meus avós dando maior garro no meio de uma praça. E tudo meus tios e uns primos deles. Essa foto super vibes do meu avô. Ele já morreu, já faz... eu não conheci ele. Ele morreu muitos anos antes de eu nascer. Papai e meu tio. Meu pai era um gato, gente, sério. Ai, que eu amo muito meu pai. Ele não parece o Cazuza? Eu acho ele muito parecido com o Cazuza. Olha que lindinhos. No primeiro ano deles de namoro. Meu pai era muito gato, sério. Olha isso aqui, pelo amor de Deus, que hominho lindo. E mamãezinha. Minha mãe sempre com cara de brava nas fotos, gente. Não sei o que acontece. Hoje ela já é mais sorridente. Ó, meu paizinho no tiro de guerra, que ele fez. Mamãe na formatura dela de faculdade, que ela fez fisioterapia. Aqui, ai, gente, eu amo essas fotos, sério. Ó, meu pai, minha tia, os primos dele. Aqui já sou euzinha, mamãe e papai. Aqui eu, vovó. Essa é a mãe da minha mãe e essa é a mãe do meu pai. euzinha e meu papai aqui, meus padrinhos. Ai, gente, é uma graça esse trabalho. Euzinha aqui, esse pacotinho. Eu esmagando minha tia. Euzinha. Essa minha tia, ela morou no Japão por alguns anos. Eu fiquei um tempão sem ver ela. Aqui, quando o João nasceu. Oh, meu Deus. Vovó. Ai, minha avó, que gata, maravilhosa. O João gorducho e euzinha. Eita, nós! Não sabia que tinha essa foto aqui, menino. Ó, gente, esse aqui que eu tô tampando o rostinho é meu ex-namorado, que eu não vou mostrar por motivos de preservação, né, do coitado, que ele nem namora comigo mais. Mas, ó, ele tava aqui. E olha que bonita que eu tava nesse dia. A gente tinha acabado de começar a namorar. Aqui tem um monte de vestido de noiva. Aqui, cadê? Ai, meu Deus, eu amo. Sério, vestido de noiva é tudo pra mim. Ó, minha tia é irmã da minha mãe. Minha tia, esse é o irmão do meu pai. Essa é minha tia que casou com meu tio. Aqui o Zeconildo limpinho, depois de um banho gostoso no sábado, dormindo na cama nova. Eu estou feliz, pessoal. Sábado é mó gostoso. Agora o Zeca tem um sotaque carioca. Gente, vocês não... hoje o dia tá esquisito. Tá esse tempo assim, ó, mas não tá nem sol e nem chuva. Tá assim, ó, eu não sei explicar. E aí lá dentro, lá em casa, tá escuro como se fosse chover, mas você vem aqui e tá assim. Vai entender. E aí tá o maior cheiro de churrasco, de queimada aqui na minha casa, que meu pai tem problema. Ele ama fazer carne, mesmo que for só pra gente. Ele tá assando, sei lá, um cordeiro pra gente comer hoje à noite. Mano... tá um fedor de fumaça. Vocês não têm noção, eu tô sufocada. Eu nem gosto de carneiro, cordeiro, sei lá, não como carneirinhos. Na real, eu não gosto muito de carne vermelha, assim, não gosto. Não gosto de carneiro, não gosto de porco. Porco eu só como na feijoada e o bacon, só. E... carne vermelha eu também não gosto muito, eu não sou fã de carne. Então eu queria parar de comer carne, mas eu amo peixe e frango, assim. Peixe e frango, às vezes, são tudo pra mim. Como viver sem peixe e frango? Ali meu irmão tá assistindo um, sei lá, um quê de LOL. Lá. E eu estou aqui prestes a lavar a louça. Amigo, saiu o outro podcast, vai sair todo sábado, quem quiser ouvir. E esse tá muito legal, meu. Olha o nome, Relacionamento A3. Olá! Casamento tem a ver, né? Relacionamento também não tem nada. Então, você... não preciso de um namorado pra me sentir completa, porque eu tenho Jesus. E quando o meu marido chegar, eu vou ser completa com ele e com Jesus. Teremos um... ótimo aqui. Não para ele, com ele. Exato, não... Bom dia, filho! Você tá bem? Dá um oi aqui pro pessoal. Eles gostam de você. Ai, lindo! Olha esse focinho. É o focinho mais lindo do Brasil. E do mundo, tá? E do mundo. Ai, eu não aguento você, Zeca. Você é perfeito aos olhos do Pai. Você é uma obra-prima que Ele planejou com suas próprias mãos pintou a cor do seu pelo, o seu rabinho desenhou cada detalhe num toque de amor lindo da minha vida. Bom dia! Nossa, gente, toda vez é isso. Essa luz aqui, ela sempre deixa meu vídeo feio. Mas eu gosto de gravar aqui. Deixa eu fechar a janela. Olha aqui, amigos. Se você que está assistindo esse vlog, você não assistiu o vídeo de domingo do canal, você está fora do círculo da amizade de fofinhos. Porque eu fiquei 8 horas editando esse vídeo, gente. Ontem eu subi por causa disso. Eu fiquei o dia inteiro editando. Eu amo vídeo de perguntas, só que dá muito trabalho colocar todas as perguntas e aí feito isso e aquilo. 8 horas, gente. 8 horas editando. Ai. Hoje é domingo, bom dia, agora já são 10 pro meio-dia. E pra gente encerrar esse vlog, eu queria responder umas perguntas que vocês deixaram no último vlog. Não vou fazer isso sempre, porque eu acho que enjoa, né, amores? Mas vou... Mas vou responder aqui algumas perguntas, tá bom? Que, inclusive, eu tô amando, que vocês estão amando os vlogs. Gente, sério, tô muito feliz. Ai, ai. Vamos lá, estou lendo aqui as perguntas do último vídeo. Nossa, a Amazon é muito rápida. Se você também quiser comprar bicicleta entrega maravilhosa, compra no link da descrição do vídeo da Rica. Perfeita, Larissa, muito obrigada. Meu, e o pior é que a Amazon já foi muito mais rápida, tá? Tinha época que chegava aqui em casa em 3 dias. Mas eu perguntei pra vocês lá no Twitter e vocês me... se é legal a Amazon Prime? E muita gente, tipo, a maioria esmagadora das pessoas falou que... vale muito a pena assinar o Amazon Prime. Então eu estou assinando, eu vou começar a assinar e... ai, vou fazer compras. Não, tô zoando. Inclusive eu tô muito ansiosa pra chegar o outro pacote. Contei pra vocês que saiu pra entrega? Saiu pra entrega não, foi enviado, né, no caso. Muita gente falando sobre o que eu falei sobre idolatrar namorados. E é sério isso aí, menina. É seríssimo. Ser humano, ser... Nossa, a Larissa Oliveira até me indicou um livro. Deixa eu procurar aqui na Amazon. Deuses Falsos. Meu pastor, o Japa, se você estiver assistindo, beijo. Ele ama o Timothy Keller, que é esse autor. Vou até colocar aqui na minha lista, wishlist. Deuses Falsos. Putz, massa, viu? O Marcos perguntou se eu terminei Brooklyn Nine-Nine. Marcos, não terminei. Eu parei acho que na 5ª temporada, no comecinho da 5ª, porque eu comecei a enjoar. Eu tava assistindo muito. Eu tenho muito isso, gente. Eu começo a assistir muito uma coisa, daí eu enjoo. Aí eu dei um tempo, tô assistindo agora Jane the Virgin. Provavelmente eu vou assistir até acabar, porque vai lançar a 5ª temporada na Netflix em julho. E eu quero assistir, então larguei o Brooklyn Nine-Nine. Mas depois eu volto, tá? Prometo, que eu amo o Peralta. Um monte de gente falando que tá feliz com os vídeos longos. Feliz. A Luna Clara falou, pra deixar a nossa quarentena melhor, só lavando a louça com o podcast da Vica. Yay! Muito feliz. Inclusive, vocês estão ouvindo o podcast da igreja? Tá incrível, viu? Incrível. Já começamos o dia dando engajamento pra Vica, não é mesmo? Ana Clara, você é perfeita. Isso mesmo. A Ana Júlia falando que também não tem controle com doce, amiga. Não tenho. A outra Ana Júlia falou, Vica, a Vica fez um ASMR na parte que tava limpando os batons. Fiz. Sou ótima nisso. Meu, eu se eu fosse fazer ASMR, meu Deus do céu, eu sou muito ansiosa, eu não quero conseguir, me dar nervoso. Vocês gostam de ASMR? Porque aquela coisa assim de... eu odeio, me dá ódio. A Dani falou que os escritores da liberdade tem livro, mas infelizmente só em inglês. Ai, não acredito. Deixa eu pesquisar na Amazon, às vezes tem o inglês. É Freedom Writers. Ah, Freedom Writers Diary. Putz, que legal. Mas R$135, gente. Chateada, mas vou colocar na wishlist. Vai que algum dia fica bom. Nossa, eu amei. Muito bom. Ah, o Calvin tá comentando em vários vídeos pedindo pra eu mostrar meus livros do C.S. Lewis. Tô pensando em fazer um vídeo pro canal sobre isso. O que, que vocês acham? Mais legal, né? Pro canal principal. Um vídeo bonitão, cheio das edições. Acho que vai ficar bom. O coração é uma fábrica de ídolos. Calvino, a Suelen comentou. Pior. Ai, gente, vocês são incríveis. Eu amo ler os comentários de vocês. Eu amo quando vocês agem como meus amigos, sabe? Porque eu me sinto amiga de vocês. É incrível isso. Um monte de gente comentando que também é descontrolada com doce. Meu, feliz por não estar sozinha. Se a gente estivesse no Orkut, eu ia até criar uma comunidade. Loucos por doce. Quero um docinho. O Vinícius falou que ele acha que na minha receita de mexido, um pouco de molho de tomate seria bom. Menino, você me despertou uma vontade. Fiquei com vontade, viu? Vou fazer. Oi, mãe! A Kari falou que os cuidados dela, o que mais tá frequente é o de cabelo. Viu, gente? Essa quarentena tá deixando todo mundo confuso nos cuidados. A Clara Cabral, Vitória cumpriu seu papel como influencer quando me convenceu a assistir Jane the Virgin. Perfeito. Amei, cumpri mesmo. Gente, assistam Jane the Virgin, é muito bom. Ah não, vamos terminar com esse comentário incrível da Ana Beatriz. Eu estou morrendo de vontade de pular o anúncio, mas não vou porque eu quero que a Vika pague as contas dela. Ana Beatriz, você ganhou o prêmio de fofinha perfeita. Ai meu, eu não aguento vocês, vocês são tudo pra mim, gente, amo. Vou encerrar esse vlog, porque eu falei muito, eu acho. Na verdade eu nem lembro se eu falei muito, mas... é isso. Antes de terminar, vocês acreditam, gente, que ontem uma amiga minha me mandou um presente? Ela deixou aqui na portaria do condomínio, porque, né, coronavírus, e não me falou nada. Eu fui lá, o porteiro ligou falando que tinha uma encomenda. Eu falei, ué, mas não tô esperando nada. Ah, só o negócio da Amazon, mas eu sei que não ia chegar ontem. Fiquei, achei estranho, fui lá ver, meu. Ai, quase morri de alegria, sério. Ela me mandou café da chácara do vô dela. Mãe mandou brownie, que eu amo. Me mandou... esse brinquinho aqui, que é a coisa mais linda do mundo, olha, amei. Me mandou uma pulseira também linda, me mandou uma xícara de café e um batom vermelho, vocês acreditam? Com uma cartinha, falando tanto que eu sou especial pra ela. Eu falei assim, meu, Jesus é muito bom de me dar essas amigas, sério, que coisa mais especial. Eu fiquei muito feliz mesmo, foi uma surpresa incrível. E é muito legal ver como as pessoas amam de formas diferentes, né? Tipo, ela é muito assim, ela tem muito essa linguagem de amor. E eu tenho outra, e eu tenho amigas que têm outras. E a gente, quando a gente entende a linguagem de amor das pessoas, é muito mais fácil a gente se relacionar e mostrar pras pessoas que elas são amadas. Então, é incrível. Tô muito feliz. E, antes de terminar, vamos mostrar esse milagre aqui, que a minha unha tá quase inteira. E eu fiz faz mais de uma semana. Nunca tinha acontecido isso na vida. É isso então, amores, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e a gente se vê aqui no sábado, tá bom? E quando vocês estiverem assistindo já vai estar rolando o sorteio de 50.000 do Instagram, porque eu acho que a gente vai chegar hoje em 50.000. E tá com 49.900 e alguma coisa, estou muito ansiosa. E... muito obrigada pela sua companhia, beijo enorme, tchauzinho, até sábado!